cedo aqui também, foi parado, mas tranquilo. Só olhar o tubinho. Beleza? Então vamos lá. Vamos começar esse vídeo agora então. É. Então, tipo, a gente não gravou porque. Por que a gente não gravou? É que tava tudo meio na correria. É, corrido e daí, tipo, fica meio ruim. Tava pra em gravar, lugar que não podia gravar. É, a gente eu tava... entrei na empresa, a Josi ficou na rua. É, então tava numa empresa fechada, assim, sabe? E, tipo, meio restrito. E daí o Junior foi, entrou pra carregar. E daí eu não podia entrar pra carregar, eu tive que ficar numa sala lá de espera, mas era muito boa até, por sinal, tinha banheiro, tudo, tinha banheiro pra tomar banho, tinha ar-condicionado, é, o restaurante ali do lado, com um preço bem, bem bom, assim, sabe, bem acessível, até fiquei espantada, eu não sei se é por causa da empresa e coisa, mas enfim, o preço era bem bom, a comida, tudo bem baratinho. Aí carregamos ali, voltamos lá pro posto onde a gente pegou a ordem de coleta pra pegar a nota. Que... Mas isso em Camaçari, né? Isso tudo em Camaçari, né? Bahia. Aí voltamos lá pro posto pra pegar a nota, posto Trevo 3. Aí lá a gente já tomou um banho também, é, jantamos, comemos salgado, né? E consegui agora... convencer a Josi a tomar outro banho? É, bem a Josi, que não gosta de tomar banho. Aí agora a gente tá indo pra Luiz Eduardo Magalhães, é, descarregar e carregar em uma fazenda pra Rio do Sul daí. A gente vai voltar pra casa. Já conseguimos fechar uma carguinha lá pra Rio do Sul. Que dia é hoje? Hoje é dia 4 de abril de 2023. É, hoje é terça, né? Terça-feira. Se der tudo certo, Deus quiser, a gente vai passar a Páscoa em casa. Amém. Tá boa. Aí aqui a gente vai pegar a região da Chapada Diamantina. É, tá meio cedo agora e a gente tem que dar uma adiantada para conseguir carregar, porque sexta-feira a gente tem 820 km ainda para rodar. Porque sexta-feira é feriado, Sexta-feira Santa, né? Isso. Aí provavelmente vai estar tudo fechado ali. Aí se bobear, a gente perde a semana inteira por causa de sexta. Daí a gente tem que ficar para a semana que vem. Daí, tipo, a gente tá viajando aí de boa, mas também não pode se dar o luxo de perder tantos dias parado. Aí então, a gente vai adiantar aí, né, o que der, né, de boa, tranquilo, né, dentro dos limites aí, aí pra tentar descarregar lá e já ir carregar pra... Daí nós estamos tranquilão, né, daí pra não perder o final de semana todo parado. É. E a gente pode falar? Sim. É, a gente vai passar bem na estrada que a gente fez com a Hayabusa, né, Chapada Diamantina. É, a gente vai passar no Morro do Pai Inácio, embaixo. E a gente até tava vendo pra... Achava que a gente ia conseguir carregar mais cedo pra passar ali de dia, pra poder filmar com o drone, né? Mas infelizmente vamos passar de noite. É, não sei se... Porque nós vamos chegar meio cedo lá da noite. Daí a gente quer tocar um pouco mais pra adiantar. E do Morro do Pai Inácio até onde a gente vai descarregar ainda fica meio longe, daí nós teremos que parar muito cedo. E a gente tá tranquilo, que a gente tá hoje é terça. É. A gente descansou domingo de noite, que a gente chegou no Ceasa, domingo de noite, dormimos a noite inteira. Aí segundo o dia inteiro para descarregar e daí fomos lá na empresa para carregar. Aí praticamente o dia inteiro parado. Aí dormimos mais essa noite inteira, ficamos hoje praticamente o dia inteiro de boa e saímos agora. Então a gente tá bem tranquilão pra rodar ali, pra ver se adianta alguma coisa. Mas vai dar certo. Aí a gente, na verdade, eu tinha falado lá no outro vídeo, era pra gente carregar pro Goiás. Aí pro Goiás também nós ia passar numa cidade lá que tem um ponto turístico bem legal que eu queria filmar. Só que não deu. Aí nós carregamos pra Luiz Eduardo e a gente passa fora de mão de lá. Mas, contrapartida.
faz trecho até Luiz Eduardo, no caso, né? Vamos fazer um vídeo até lá. Aí depois nós vamos lá pra fazenda, acho que vai rolar umas estradas de chão. Vamos ver, acho que vai dar boa, vai dar massa. Sentido Itaberaba e reto aí vai pro Morro do Chapéu. Então, pessoal, chegamos em Itaberaba, Bahia. Agora vamos pegar a rodovia 242. Aí é diretão até... Até onde nós vamos? Luiz Eduardo Magalhães. Isso. Já rodamos 280 quilômetros por quanto? Vamos lá. Tem um amigo de Luiz Eduardo Magalhães ali. Ele é gaúcho, mas mora lá, trabalha com rodotrem. Aí ele falou que se... Estradinha aqui tá bem ruinzinha. E o bom de rodar de noite é que não tem movimento. Mas claro, né, tem que cuidar ali porque tá meio ruim a estrada. Só que de dia, daí diz que é um tranqueirão só aí. Vamos ver, vamos indo devagarote.
Chapada Diamantina, mas acredito que não mais. Olha só o visualzão aí. Montanhas, show de bola. Logo nós vamos parar tomar um café. Aí se for um lugar legal eu vou erguer o Dronesberg aí. Muito show essa região. Show de bola. A Josi se ajeita ali, vamos conferida nas cintas, bater pneu. Eu dois pão na chapa e um bolo de milho. A tia Josa, um misto quente. Agora vocês viram quem come bastante? Ah, mas é que o meu é só o pãozinho com manteiga. Né? Yes. E o bolo é sobremesa. Servidos aí? Bora lá? Vamos lá então, galera. Cafezão tomado. Saindo aqui de Brejinho da Serra Negra, Bahia. Logo a gente está chegando em Ibotirama. Vamos lá. Deus quiser, até meio-dia a gente está no destino aí. Tá tudo certo. E
amasse o cano lá, deu uma máscara específica lá. Mas lá dentro tem um cheiro muito forte, tipo cheiro de salamoníaco lá, né? Aquela coisa que usa na cozinha, né? Só que extremamente mais forte. Aí quando eu tava lá dentro já começou a me queimar a garganta. E... aí agora eu não sei se coincidência me deu gripe ou é por causa daqui. Mas já começou a me arder, queimar a garganta lá de tão forte que era o cheiro lá dentro. Não é direto assim, mas de vez em quando vinha aquela pancada de cheiro assim. Agora estamos aí, meio ruim. Estamos aí em Ibutirama. Dentro de uma caverna, assim, muito show. Dá uma pesquisada ali, igreja Bom Jesus da Lapa. E faz anos que eu quero conhecer ela ali, né? É dentro da pedra, assim, da caverna, assim, muito massa. Só que não deu. A gente, como foi para outro lado, veio por outro caminho. A gente está passando próximo, mas lógico que daí ficaria fora de mão. Então deu boa, pessoal. Acabamos de chegar em Luiz Eduardo Magalhães.
Tio Ivo já tá indo lá na frente levar. Lá na frente. Tá. Pra achar qual que é o portão pra entregar a nota, né? Pra eles começarem a descarregar. Eu tô fazendo as anotações aqui sobre o frete. E a gente descarregando aqui, logo a gente já vai carregar em uma fazenda. Vamos carregar um fertilizante. Aí de lá a gente carrega direto pra Rio do Sul. Valeu? Tudo boa, galera. Fizemos o descarregamento ali. E tô podre. Literalmente? É, não, literalmente, cara. Eu só preciso de um banho. Vai demorar o banho ainda. É brincadeira, e... né? Pelo amor de Deus, não. Não, cancelar, porque eu tô falando que tá. Ah, aí o negócio é o seguinte. Nós já tinha a carga pronta pra amanhã, né? Hoje é quarta. Que dia hoje é? Cinco de março, né? De abril. Abril já, né? É verdade. Final de semana aí é Páscoa. 2023. Daí eu já tinha a carga pra carregar amanhã. Aí eu cheguei, dei uma adiantada pra descarregar hoje pra já ir hoje pra fazenda. Só que... aí agora os caras da transportadora ligando que não ia mais carregar, o povo aqui ia emendar o feriado, né? Então eu falei, não, cara, vocês estão malucos? Fizeram vir até aqui agora, porque daí se não carregar, hoje é quarta, nós ia ter que ficar até segunda-feira aqui parado aí, tá doido? Aí ficar parado aí é pra lascar. Aí fizeram a maior choradeira deles, vão carregar nós amanhã. Diz que vão. Aí estamos indo lá para a fazenda agora. Agora que hora é? 6 da tarde. Estamos aqui em Luiz Eduardo Magalhães, Bahia. Estamos indo lá para a fazenda. Aí eu vou mostrar um paranauê ali que a gente vai ter que fazer no graneleiro. Nunca fiz, nunca trabalhei com graneleiro. Já falei lá no outro vídeo. Tem que vedar ele porque nós vamos carregar um grãozinho que se chama sorgo. Ele é bem pequenininho, é menor que um grãozinho de pipoca, assim, é bem miudinho. E ele, qualquer buraquinho que tem, ele vaza. Aí nós vamos ter que vedar tudo o graneleiro. Nunca fiz isso. Vamos ver, tomara que dá boa, porque senão vai perdendo na estrada e eles... desconta, né? Porque pesa ali, chega lá, tiver menos peso, obviamente eles vão descontar. Então já comprei os preparos ali pra vedar. Aí agora a gente vai chegar lá na fazenda, não sei como é que é. Lógico, essas fazendas aqui são grandes, são boas, assim, tem estrutura. Espero que tenha lá, dê um chuveiro pra nós tomar um banho e uma luz, né? Aí descarreguei aqui, tive que fechar tudo a lona, obviamente. E... aí chegando lá vou ter que abrir tudo de novo pra vedar por dentro ali. Aí eu e a tia Jus vamos se botar ali pra vedar esse graneleiro. Tomara que dá boa, né? Mas vai dar boa. Aí nós vamos mostrar lá como é que vai ser o paranauê ali. A sorte que eu adiantei pra chegar hoje aqui, porque como a carga era só pra amanhã, eu podia dar uma enrolada. Mas a sorte, se eu tivesse chegado mais tarde aqui, eu não teria descarregado e nós não ia conseguir mais carregar. Aí nós ia ficar aí praticamente 5 dias parado, que não é bom, né? Estamos aqui agora para trabalhar, né? Em contrapartida, qualquer coisa, a gente tem um casal de amigo aqui, o Vinícius e a Débora, né? Isso. Vinícius, ele é gaúcho, mora aqui, casado com a Débora. E ele anda de moto também, a gente se conheceu pelo Facebook através da moto e ele é caminhoneiro também. Aí ele já, não, pode ficar lá em casa. Aí ele tem moto também e já disse, ó, se quiser ficar lá, pegar a moto e ir passear e turistar, pode ir também. Só que vai dar certo aí, graças a Deus, para nós carregar. Se não, desamparado, nós não ia ficar. Ia rolar aí um churrasquinho, umas voltas de moto, mas vai dar bom. Graças a Deus. Vamos lá pra fazenda. Vai ter uns 2 km só de chão. Vamos lá ver como é que vai ser. Também é a primeira vez na vida que eu vou carregar grão. Como falei,
em outros vídeos, já trabalhei com grade baixa, lona e corda, sider e baú. Graneleiro, nunca trabalhei. É trabalhoso o bicho, lógico, né? Logo pega bem o jeito dele, mas ele dá trabalho. Sempre tem que ter alguém para ajudar, erguer tampa, baixar tampa. E depende, tem que ser em três, as tampas são altas, pesadas. Mas devagarinho o cara vai pegando o jeito. Agora vamos lá, vocês vão ver a mão de obra que vai ser agora, beleza? Bora lá. É, galera, acabaram de mandar mensagem que não vão carregar. Só que, pô, é sacanagem, gente. Nós já estamos meio caminho aqui para chegar na fazenda. Aí eu não consigo mais responder, eu tô sem ar aí no celular. Eu vou lá na fazenda, vou lá. Porque já estamos aqui perto agora. Pô, é muita sacanagem. Fizeram nós vir pra carregada e desistiram. Aí mandaram o ID, agora que tá chegando na fazenda, cancelaram de novo. Só pra vocês terem ideia como que é a pegada aqui. Barbaridade. Ah, lasqueira. Mas vamos lá. Meio perto aí, vou ter que ir lá, ó. Vou lá e tentar conversar com ele, vamos ver o que vai dar. Acabamos de pegar a entrada para a fazenda, uma estradinha de chão, plantação de milho, e lá o fundo uma trovoada sinistra, com altos raios. Filma lá a lua, que bonita. Dá de filmar por fora? Estradinha boa, pelo menos 60 por hora aí, é tranquilo. Então, galera, só mais ou menos o resumo da ópera aí. Chegamos aqui, consegui falar com o gerente da fazenda e ele disse: não, cara, vai carregar tranquilo. Eu falei: não, mas o cara da transportadora falou que não ia carregar por causa do feriado. Ele: não, não, ele disse: vai carregar. Ele disse. Aí ele disse: pode ficar tranquilo aí que carrega. Aí chegamos à conclusão. Eu imagino, eu falei pro cara da transportadora, eu disse: cara, eu tô falando aqui com o encarregado. Ele disse que vai carregar. Ele disse: tá, mas tu tá falando com quem? Eu disse: com o encarregado. Ele disse que vai carregar tranquilo. Aí ele não me respondeu mais. Então chegamos à conclusão, provavelmente, que ele pode ter arrumado essa carga para outro. Tipo assim, talvez um mais chegado dele, ou não sei, mas é o que dá de se imaginar, né? E aí ele falou isso para nós não vir mais para cá carregar, talvez para dar essa carga para outro. Só que não deu certo. Ainda bem que a gente veio. Ainda bem. Graças a tia Josi, porque nós estava uns 30 km da fazenda. Daí eu já ia voltar, eu pensei. Daí não, vamos lá, vamos lá. Deu certo. Tá, então vamos. Aí chegamos aí, deu boa. Falei o encarregado aí, eu fui bater na porta ali da casa dele, eu fui meio com medo ali, né? Claro, né? O cara, gente boa pra caramba, me recebeu muito bem. E já falou com o outro lá pra confirmar. E não, tá tudo certo, cara. E deu boa, então.
Então tá, aí as lona agora tá de noite, eu tô esgualepado, tô exausto. Aí eu falei pro encarregado que eu já ia mexer hoje, ele não, cara, ele disse, não te preocupa, ele disse, faz amanhã cedo, com calma, tranquilo, depois a gente carrega, ele disse, não tem pressa, ele disse, tranquilo. Então deu boa, a gente vai deixar esse bagulho da lona aí pra amanhã, vamos ali fazer uma comidinha, tu tá com empenho ainda pra fazer? Não tô com fome nenhuma, tô com coisa pra comer. Tá, a gente vai ali fazer um... Eu tô tão cansado que eu só tomava um banho e ia dormir, mas... Mas vamos ali fazer uma coisinha ali pra roer. E aí tem um chuveiro aqui, daí a gente come, toma um banho e vai dormir. Daí amanhã acorda cedo pra arrumar o graneleiro ali. E Deus quiser carregamos e seguimos viagem. É isso? Isso aí. Vamos ali então. Deu boa, galera. Tia Josi já começou o preparo aí. Hoje vai sair um macarrão com calabresa. Isso. E adivinha o que mais? Bilho. Show de bola. Para quem tá vendo esse vídeo agora, a caixa ainda é improvisada. Como eu falei, nós pegamos o caminhão aí na correria de última hora e não deu tempo de arrumar nada ainda. Ainda estamos com o fogareiro portátil. Tudo improvisado ainda. Mas logo a gente monta aí o kit completo. Tudo certinho. E é isso daí. Estamos aqui na fazenda. Amanhã cedo, graças a Deus, deu certo e vamos carregar. Agora só comer uma besteirinha aí e dormir que estamos só a capa da gaita. Que vídeo mais aleatório agora, né? Da moto para um caminhão, né? Mas é quase igual um campinho. Só aumentou o tamanho das panelas, né, né, tia Josi? É. Um pouquinho maior. Só um pouquinho. Dá de trazer um pouquinho mais de coisa, né? Dá. Aí deu boa. Aí o nosso kit cozinha de camping. E a nossa barraca é de lata agora, né? Um barracão de lata. Ali tá no escuro. E quase pronto aí, galera. Hoje a cozinha é só por conta da tia Josi. Não tem problema, né? Oi? Não tem problema, né? Óbvio que não. Não, e eu o tempo todo olhando pro chão aqui, cuidando de sapo, né? Eu já vi um aqui criado a mandioca, né? Imagina, sapo de fazenda, né? Quando nós fomos pegar a nota lá no posto lá que nós... Meu Deus, como é que eu boto aí? Lá no posto lá que nós carregamos. Aí a hora que nós estava saindo lá no pátio lá dos motoristas, né, amor? Nós olhamos um bicho correndo lá, eu achei que era um filhote de capivara, cara. Pensa na montanha do bicho. Achei que era um filhote de capivara, assim, correndo, assim, pulando, sem rabo. Chegamos perto, era um sapo. E achei um irmão dele aqui. A hora que eu fui na casa ali chamar o cara, já fiquei bem de longe, já. Aí tudo onde eu piso aqui, eu fico olhando. Deus do céu. Mas vai dar boa. Tomatinho. Cebola importada de Tuporanga. O que é esse bagulho ali? Um pouquinho mais prático, né? Pô, esse fogareiro aqui é muito bom, velho. Meu Deus do céu. Aí o gaizinho ali do lado e dá de engatar o botijão também. Só que lógico nós vamos comprar um maior, né? E esse é importante também. Pra carregar na moto é pequeno, mas
que vai acampar de carro, alguma coisa aí. Ah. Pra carregar na moto é grande. É muito grande. É verdade. Eu me confundi, eu tô cansado. Será que vai dar pra nós dois isso daí? Meu, e eu ainda tô derrubado da gripe, né? O que mais me esgualepou hoje ainda. Aí gripe no calor é pra lascar. Pois é. Eu tô me sentindo lá no cansaço da cordilheira. E amanhã tem mais um serviço ainda. O quê? A Maslana? Ah, sim. Mas amanhã eu vou estar de boa. Ah, pra tomar um remédio hoje, não pode esquecer. É, eu já era pra ter tomado, na verdade, já que nós ia. Eu tenho um remédio bom ali pra gripe, só que ele dá muito sono. Aí eu não tomei ainda porque nós ia estar dirigindo e coisa, né? Mas daí amanhã. Amanhã não, hoje, né? Eu tomo. Daí já até pra dormir melhor. Que? Alumia aqui pra mim. Tô alumiando. Coisa mais que vida. Esse é o segredo. Deixar o macarrão servir um pouco junto com o molho. Assim ele pega um pouquinho de sabor. É tentada, é. Meus vídeos de meus videozinhos da internet que eu assisto. Que nem o meu grande amigo, o Cláudio Xerec, vulgo Mala. Quando nós recomeçamos no caminhão, ele disse: odeio, vocês vão fazer aquelas comidas malucas lá no caminhão também? Disse: oh, com certeza, né? Se no caminhão que vai ter espaço para fazer. Você na moto já fazia, imagina aqui com espaço. Eu vou comprar um. Até olhei já. Um fogareiro que tem uma chapa. Tipo, tem um fogareiro normal, né? Um fogareiro próprio pra caminhão. Aí vem uma chapa pra fazer bife na chapa. Daí a gente quer fazer hambúrguer. Daí a gente vai ter também uma churrasqueirinha daquelas pequenininhas, que é só pra nós dois, né? Pra daí fazer o hambúrguer. É, na brasa. Vai enrolar umas comidas diferenciadas. Quando show der pra fazer, né? É. Quando for muito corrido, não tem como. Mas vai dar boa, vai dar boa. Agora eu vou montar o prato. Ele tá desmontado? Tá. Ah, não, tá lá inteiro, não. Faz doidinho pra apanhar. Meu Deus, hoje não, amor. Hoje eu já apanhei. Ai, olha aqui, eu esqueci. Ó, meu Deus do céu. Pode jogar fora agora, não adianta mais. Não, vamos misturar aqui. É coisa mais linda. Agora foi o toque mágico. Como que eu tinha esquecido de você, querido? Agora foi o toque final. Aí muitas pessoas vão ver e vão pensar, agora estragou tudo. Não, faltou um queijo agora, né? Milho e queijo. Vai lá pegar o queijo lá dentro, depois no prato. É verdade, né? Tem lá dentro a geladeira? Não, mas deixa pra pro pão. Tem bastante lá? Tem. É? Ah, então vou lá pegar. Falei de zoeira e temos queijo, cara. Nossa, peraí. Ó, galera, como a gente tá no provisório, não temos geladeira ainda. Aí a gente pegou emprestado essa caixa térmica. Refrigerada, digamos assim. Funciona bem. Tipo assim, né? Não gela tanto, mas... aí aguenta legal. Queijo. Ó, queijinho. Desde casa. Só que de noite a gente desliga ela, porque ela consome a bateria do caramba. Chega a descarregar a bateria. Daí a gente deixa, obviamente, durante o dia enquanto tá andando com o caminhão, e de noite a gente desliga ela. Vamos lá. Quer só um? Ah, dois pelo menos. Ou três. Não vai derreter porque a comida já tá fria, esfria rápido. É. Não, mas tá bom. Bota mais um lá do outro lado e deu boa. Aí, toque de mestre. Não vai derreter, mas tá bom. Só faltou o micro-ondas, hein?
Ah, não. Máquina de lavar roupa. Não queria. Tu não vai pôr queijo no teu? Não, quero comer um pouco sem queijo. Então eu vou. Como saímos no apuro, esquecemos das nossas cadeiras. Então vamos sentar aqui na balança mesmo. É o jeito. Eu até ia comprar na estrada, mas... mas pra que comprar se nós temos em casa, né? Aí deixa, logo a gente chega e pega nossas cadeirinhas em casa. Tá bom, tia Jô? Maravilhoso. Então tá. Servidos, então. Bora lá. Tá. Ótimo.